Depois de muito, muito tempo gravando jogos, desde o meu primeiro vídeo aqui no canal. Fala galera que assiste meu canal, beleza? Quem fala é o Diego e nesse primeiro vídeo iremos começar uma gameplay no jogo Terraria. Sempre jogos e fui sempre evoluindo. Depois de muitos anos de evolução, o meu público, nossa, até que enfim vou poder investir em uma coisa que eu sempre quis: algo novo, algo inédito, algo único. Então, te aguardo ansiosamente até lá, meu caro rei.